que vou mandar um parceiro. Depois dessa batalha você vai precisar de ajuda, meu mano. Cê sabe, parceiro, cê ficou hipnotizado. É olhando de medusa, então fica tranquilo, parceiro. Olha pro alto e você só me... Mano, cê fica tranquilo, é mesmo, até o ataque do Lobson. Eu não entendi nada que você falou. Você pede desculpa, eu e Feijó vou matar, eu, o pai e o filho, 12 dupla. Cê não entende nada, camarada. Sabe que essa é levada. Agora, essa dupla desconhecida vai voltar para casa. Vai voltar pra casa, você tá ligado, sem vergonha. O velho pra caralho tá acabado pela maconha. O bagulho é todo mano, sabe quem tem que ele mora. Eu matei esse cara, sabe que se pá que tem. Ele é Medusa, essa é a queda. Tudo que esse otário cola vira pedra. E assim, meu mano, sou um Feijó. Olha pra minha cara, sou tipo vinho, quanto mais velho melhor. Nossa parceira, tô te perdendo, você é muito fraco. Agora meu mano, eu provo que cê é escroto. Pai e o filho é dose dupla, mas é que é o Six e o Pac, com esforço em dupla. Ah, ah, então calma aí, vou responder. Meu camarada, o meu papo vai pra você. Esse é que é maconha, eu dou a minha palavra. Você que não contava, eu sou anão que destravava. Fraco demais, cê tá ligado que Pac sabe é mais sagaz. Mano, você tá ligado, a rima cê não é gracinha. Você não é vinho fraco que nem suco de caixinha. Tá tremendo, mano, quem que é prospero? Você tá vendo? Do jeito que rola já é 1-0. E desse jeito, e é pra todo canto. É o pai e o filho representando o Espírito Santo. Acabou. Palma pra batalha aí, rapaziada. Bora que bora. Por onde ninguém terminou? Que deu CR e Feijó, faz barulho! Quem diferentemente acha que deu Pac Six, faz barulho! CR e Feijó 1-0. 1-0, CR e Feijó, e o pai tá de volta, hein? Bom apresentador, Donald Mike! Vem! Geral levanta a mão, os velhos, os filhos, skatista ladrão. Geral levanta a mão, geral levanta a mão. Os maiores filhos, skatista ladrão, vem! Freestyle 3. Tá vendo vocês dois? Tô MC Jaraque. Tá vendo só como vocês não aguentam o baque? Porque a gente respondeu o seu ataque. Eu fumei muita maconha, agora eu queimei, foi um pack. Então tá ligado, parceiro, que o Six ele nunca erra. Beleza, mano, eu tô rimando contra o Feijó. Mas eu verdadeira pensei que é o homem das cavernas. Não, calma aí que agora faço meu fi. Esse é o Paco, falou de suco aqui na rinha. Demorou, mano, eu vou fumar a minha uvinha. Como vinha, você tá ligado, né, meu mano? Paco que é sem gracinha. Você tá ligado, aliado, você não me ganha nessa batalha. Porque você só sai frustrado. O homem das cavernas. Esse caras é atalhando quanto que vou rolar fuga. Desse jeito que acontece. E nem tá batalhando aqui, vocês dois merecem. Nossa, olha que cara otário. Eu tô batalhando com Feijão, na verdade é um dinossauro. É muito fraco, é velho. Não, calma aí, você vem à toa. Pô, rapaziada, você não é boa pessoa. Você vem do homem da caverna, vem à toa. Então você risca a pedra, vê se sai uma rima boa. Meu Deus, o Feijão é o homem das cavernas, meu parceiro. Você tá fazendo o que nessa realidade? Você tá ligado que o Pac chega rimando o dia inteiro. Só onde vamos essa batalha, rapaziada? Tá vendo? Feijão falou aí. Que geral e a dele foi cruel também. Quem acha que deu siga esse Pac faz barulho? Quem diferentemente acha que deu CR e Feijão faz barulho? 2-0, meu mano. Aí, falou.